Tá filmando, cabeça. Todo mundo abraçou as crianças, nós combinamos. Você pegou cerveja, não? Vamos comprar lá. Não. Garoto propaganda da Itubaína, como que você se sente? Eu tô muito feliz. Ronaldo! Primeira publicidade. Ronaldo! Ronaldo! Eu tô feliz. Minha mãe tá me orgulhando. Quem é sua empresária? É Maia. Entrevista com o Bruno Lívia, o gay do momento. Bora, vamos lá essa conversa dele. Não, dá tchau, já tá tão snob, a fama nem começou. Não, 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 não.